Levanta a mão! Levanta a mão! Levanta a mão! De costa, vai, John! Que cabaça, hein, truta? Põe a mão na cabeça, ô cabaço! Vira de frente aí. Quantos anos você tem, moleque? 22. 22? Já tirou uns dias? Não. Baixa aí, senhora. Não. Já tirou uns dias, Joe? Tira o óculos da cabeça aí. Já tirou uns dias? Sua habilitação, senhor. Ô, bacana. Você já tirou uns dias, sim ou não? Sua habilitação. Qual o B.O.? Do meu amigo francês. Ele tava com uma balada, tinha foto minha. Aí eu fui lá e a motoca? É dele, eu pedi dar uma moto pra ele. Hã? Eu peguei a moto dele pra você. A moto é dele? Tá, é. A moto é quente? É quente. Da hora. Foi fazer graça por quê? Eu vi. Não deu nem pro cheiro, truta. Não, você não vai dar fuga, filho? Você não vai dar fuga? Você não foi dar fuga, então? Você não foi dar fuga? Certeza, tudo gravando aqui, você não foi dar fuga? Ô, bacana, tudo gravando, você não foi dar fuga? Certeza? Tá na reta, tá na reta. Joe, só tem três câmeras aqui, ó. Só tem três câmeras que filmou seu pinote. Seu bração, cabaço, você é cabaço. Você é cabaço. Quer fazer os bagulho e não sabe, mano. Essa moto tá no seu nome, filho? Não, tá no 10. É de quem essa moto? Que é quente? É quente, senhor. É quente? É sua? É do meu primo, senhor. É do seu primo? É. Que ele é seu? Conhecido da quebrada, senhor. Só conhecido? É. Tem vulgo, moleque? Não. Onde você mora? Aqui, ó. Aqui tem nome. Tava indo pra lá? Tava. Ia parar na porta de casa. Entendeu. E aí, você mandou o menino acelerar? Não, senhor. Hã? Por que você não mandou ele parar? Não, final de carro. Fui buscar uma cerveja. Eu pedi pra plantar. Pedi. A senhora é parente? Eu sou mulher dele. Ah. A gente foi abordar ele e ele foi fazer graça. Foi fazer graça? Não, graça não, senhor. É isso mesmo. É isso mesmo. É isso mesmo. Você foi homem pra acelerar, agora tem que ser homem de assumir seus B.O., certo, filho? Você entendeu? Você tem que ser homem agora de sustentar seus B.O. também, né? Não foi homem de acelerar? Tá na reta, senhor. É? Você já ouviu a frase: uma imagem vale mais que mil palavras? Quantas palavras você vai ter que falar para encontrar três imagens? Nada, né? Só falei, só. Então você não vê quem meteu o louco, não, John. Beleza? Não vê quem meteu o louco, não. Vamos levantar, não? Daqui a pouco levanta. Você não se preocupou com a moto a hora que você estava correndo, cara? Agora tá se preocupando com a moto?